Bom, olá pessoal, bem-vindos, sou Dan Robinson, antes de mais nada, você sabe já, né? Já sabe, não tem nem perguntar, né? Deixa o like no vídeo aqui, e temos aqui mais presentes, rapaz. O pessoal aqui do Warframe, estamos dando os presentes, e se é presentes, a gente vai pegar, é lógico. Seguinte, gente, tem um alertinho aqui, ó, hoje. Eu prometo que o vídeo vai ser curto, não vai ser muito longo não, tá? O alertinho aqui, tá? Acabou de chegar, faz pouco tempo, acho que tem, ó. Você vai ter 6 dias, então você não pode nem falar que não recebeu, tá aqui, ó. Temos aqui, ó, que interessante, ó. É uma Dex Fury, é uma arminha. Sabe que é legal, gente? Essa arma aqui, ela já vem com catalisador, já vem com espaço e já vem a arma, tá? Se eu não me engano, ele é uma estrela 10, tá? Mas eu dou uma olhadinha aqui. E também, ó, uma skin. Olha que legalzinha, ó. Não. Ai, sem querer. Eu cliquei aqui, ó. Uma skin, tá vendo? Uma skin pra sua nave, ó. Tá vendo? Skin Dex. Eu acho que devo ter na minha conta, tá? Skin Dex e arma Dex Fury. Vamos lá ver. Qual é essa arma aqui, tá? Ela já vem com reator, o catalisador Dex Fury, Dex Fury, vamos lá. Vamos ver, é uma pistolinha. E essa pistolinha, já, rapaz, sabe que ela não é tão ruim, não? Vou colocar a Dex aqui, ó. Olha lá, tem duas, rapaz. Ela já vem com, ó, eu nem cheguei a buildar, né? Nem cheguei a buildar ela. Interessante sim aqui, viu? De graça, rapaz, ó. Vou ter que apagar uma. Porque acontece, quando você vai, vem pro aniversário, né? Conforme você vai ganhando ela, você vai ter mais espaço, né? Deixa eu só dar uma aprimorar aqui pra ver uma coisa aqui. Como eu não mexi nela, provavelmente ela já vem com... Olha só que lindo, gente. Olha só que lindo. Ela já vem já com catalisador instalado. Então você que é mais fria aqui. Qual é mais fria essa arma aqui? Eu não sei, meu. Eu vou dar uma olhadinha lá. Eu acho que mais fria 10, tá? Mas é uma arma muito legal, gente. Muito. Será que tem Riven dela? Ah, não tenho, mas... Rapaz, aproveita, tá, gente? Olha a disposição de Riven na bagaça. Rapaz, 5 Dex Fury. Rapaz, esse Riven não tá muito caro, não. Tá, ó. E a outra, né, que veio a skin. Vamos ver aqui, só tirar uma dúvida aqui, ó. Só pra gente ver a maestria dela, né? Vamos ver. Eu acho que maestria 10, tá? Na dúvida, vem aqui, ó, no universo nosso, certo? Vamos clicar em arma e vamos escrever Dex aqui, ó. Dex. Então, Dex Fury. Ela é o que, maestria dela? Ah, maestria 10, gente, tá vendo? É maestria 10, tá? Mas ela já vem já. Dá bem... arma boa, aproveita, tá? E a skin da nave, né? Aperta ESC, como é que eu lembro, né? Aperta ESC, opções no mesh, deixa eu ver aqui, operador, equipamentos, perfil, acho que é perfil, glifo, não é por causa de líderes, sindicatos, codex, não é isso aqui não, peraí, calma que eu tenho que lembrar, opções, perfil, é perfil, não era? Perfil? Mercado, comunicação, opções não é. Tá, aproveitando que tá aqui, gente, ó. Jogabilidade, tá? Deixa eu dar sua região da Micronauts e ela tem 400 pra ter conseguir mais player, tá? Deixa eu só tirar uma. Peraí. Aí, olha aqui. Opções não é. Perfil. Seria perfil. Perfil. Codex. Meu perfil. Sindicatos. Placa de líderes. Meu perfil. Não, esse aqui não é. Meu perfil. Rapaz. Estamos chegando longe já, hein? Mais um pouquinho já 31. Mais umas coisinhas aqui, ó. É 31, hein? Deixa eu só ver aqui. Rapaz, glifos. Não. Ah, pera. É nave. Perfil, Railjack. Rapaz, navegação? Não. Equipamentos. Ah, equipamentos, gente. Ah, equipamentos. Equipamentos aqui, ó. Equipamentos, equipadora orbital. Não, ainda. Aparência da nave aqui, ó. Aparência orbital e nave de pouso. Vamos lá. Que o tic-tac aqui deu confusão. De novo, lá, de novo, que agora a gente descobriu. Aperta ESC. Você vai ver aqui em perfil. Depois você vai vir aqui em perfil, em meu perfil. Não era aqui, já esqueci. Rapaz, isso é uma dislexia, rapaz. Pera aí. Deu um branco. Pera aí. Codex? Não é Codex? Pera aí. Meu Deus do céu, peraí. Rapaz, peraí. Não é possível, peraí. Perfil, calma, respira. Depois, meu perfil. Não é meu perfil, não. Peraí, eu não tô brincando não, gente, é sério mesmo. Peraí. Ai, puta, deu um branco. Não é possível, peraí. Rapaz, a Raio Jack não é. Perfil, opções, navegação.
Equipamentos, equipamentos, voltando. Voltando, agora vai, calma, que agora vai. Rapaz, explica o amor, ESC, equipamentos, aí você vai vir em orbital, e agora sim, nave de pouso. Beleza? Aí você vai escolher sua nave de pouso. Rapaz, é complicado, rapaz, mas faz parte. Você clica aqui, ó. Tá, o que você tem? Eu tenho essa aqui, ó. Eu tenho todas, né? Clica nessa bichinha aqui, beleza? Equipar, tá? E aqui você vai ter o skin. Vamos pegar aqui a skin dela, que veio. Foi a... Essa aqui? Aqui, skin Dex. Beleza? Olha lá, legalzinha, de graça, né? Tem outras skins, tá, gente? Mas, ó. Aí eu sou um platina, Zé, ó. Essa aqui é platina. Como é de graça. Rapaz, você viu que deu branco nas vezes? Aqui, ó. Beleza? Tá aqui a nossa skin. Essa foi boa. Beleza, gente? Pra você ver como é fácil. Às vezes dá uns curtos. Tá, beleza. Então vou voltar aqui pra minha navezinha normal. Tá aqui, ó. Minha navezinha vermelhinha aqui. Equipar. Beleza. Aqui tem umas skins. Eles deram umas skins grátis também pra isso aqui, sabia? Eu não lembro qual. Acho que foi essa aqui que eles deram também, ó. Também parece um morcegão aqui, mas vou deixar a minha aqui. Beleza, gente? Aproveitando que deu aí esse tilt, né? Deixa eu agradecer o pessoal que não apoiou no canal. Ah, gente, também, já que eu tô aqui, ó. Pra você não esquecer. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um abraço pro pessoal que eu não apoiei no canal, né? Cadê aqui? Ah, isso aqui tá aqui, ó. Beleza? Tem aqui o SF Hunter, o André Costa, o Fábio Romero, Paulo Gomes, tal, Luiz Antônio e Luqueta. E tem pessoal da Twitch, tá vendo ali, ó? É o nome do complicado, Samuel Nunes, Fabrício. Bom, gente, quem quiser apoiar a Twitch também, tá? Eu vou deixar aqui, ó. Aqui em cima, tá vendo? Aqui em cima, lá, tá vendo? Você tem Amazon Prime e tem a Twitch Prime, você pode apoiar o canal, né, pela Twitch, sem gastar nenhum real. Você vai lá, clica no meu nomezinho ali, Dan Robson, underline Robson. Entra no meu canal lá, tem apoiar com a Twitch Prime, é grátis, é um subzinho grátis, a gente agradece. Bom, gente, desculpa dizer que se é que deu, mas o tio deu tilt. Falou, até mais, valeu. Deixa o like no vídeo, até mais. E aproveita, gente, aproveita que nós temos aqui, ainda, quantos dias? 7 dias, né? Pra pegar sua Dex e sua arma. Dex é a arma, Dex é a skin. Tá aqui, ó. Vamos pegar aqui no evento, tá? Temos aqui, ó. Beleza? Deixa o likezinho no vídeo. E um abraço pra todo mundo e até mais. Valeu, tchau. Deixa o like. Não esquece não. Se não, o BBT não... Rapaz, esqueci dele. Ele tá com raiva de mim. Esqueci dele. Aqui, ó. Ó. Cadê ele? Cadê? Ó. Aqui, ó. Deixa like no vídeo. Like. E você vai ficar bem. Deixa dislike no vídeo. Correu. E você vai acordar. No além. Deixa o like, até mais. Valeu. Deixa o like, tchau. Deixa o like, tchau.